Oi, todo mundo! Tudo bem com vocês? Como é que tá as coisas aí? Tudo bom, né? Aqui tá tudo bem, graças a Deus. Por favor, deixa o like nesse vídeo aí. Inscreve-se no meu canal. Pode me seguir, eu tenho as plataformas aí. Instagram e Facebook. Pode me seguir aí. E vamos começar. Tosse em inglês. Tosse ou tossir. Cough. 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 Se você tá percebendo aqui no final aqui, tem um G e o H aqui no final aqui, é por causa... As letras GH estão aí, nessa palavra aí, do cough, em inglês. É por causa da evolução histórica pronunciar do inglês. E a grafia foi padronizada há séculos, mas a pronúncia mudou dramaticamente ao longo do tempo. E quando você pronuncia essa palavra aí, cough, você está pronunciando com as duas letras aí, o GH, não faz barulho não. Então toda hora quando você pronuncia a palavra aí, o cough, não tem som, esses dois letras aí não. Você não pronuncia o GH, o cough com GH não. E existe outra palavra também em inglês, laugh, faz a mesma coisa. Não tem um F no final, mas faz pronunciado como fosse o F no final. Mas não tem um F no final não. E aqui também é a mesma coisa, não tem um F no final quando você pronuncia, fala essa palavra aí, cough. Assim que você escreve, C-O-U-G-H. Cough. Cough. C-O-U-G-H. Cough. Cough. Não tem um F no final, não. Esse aqui, ó, também coloquei dois aqui também. Um não é plural. Você tá vendo aqui? Não tem um S no final aqui, porque esse aí não é plural. Não tem um S no final. Você fala isso quando você tossiu uma vez, quando não é plural. Agora, quando tiver um S no final, aí você usa esse quando é plural. Quando você tossiu muitas vezes. Assim que você fala, coughs. Coughs. C-O-U-G H-S. Coughs. Coughs. Aí só coloco esse no final aí, porque é plural, quando é mais de um tosse. Por isso que tem um S no final aí. É isso aí. Assim que você fala tosse em inglês. Então, mais uma vez. Tosse ou tossir em inglês. Cough. Cough. C-O-U-G-H. Cough. Cough. Aí esse aí não é plural, porque não tem um S no final aqui em cima não. Agora se tiver plural, é mais de um tosse, aí vai ter um S no final aí. Coughs. Coughs. C-O-U-G-H-S. Coughs. Coughs. É isso aí, se você gostou desse vídeo aí, por favor, deixa o like nesse vídeo aí, inscreve-se no meu canal, vocês podem me seguir aí no Instagram e no Facebook, pode me seguir aí, e até a próxima aula de inglês.